Tem passar agora não. Só se for base, né? Eu não quero não. Oi? Quer pegar a corvina grande? Vem. Aí, tem peixe aí. Esse coquinho. Pego... Ih, cuidado, coquinho. Cuidado, coquinho. Ah, cozinha... aí, coquinho. Cuidado, coquinho. Não, não dá, não. Tem que desembolar, tem que desembolar. Dá pra pegar aí? Dá. Bota pra dentro. Vou puxar pra fora. Lá fora tu vai jogar lá fora. Aí. Quer pegar peixe grande? Vem, que chama.